O ruído marrom é um tipo de sonambiente que pode ajudar a relaxar, concentrar-se e até mesmo dormir melhor. Também conhecido como ruído browniano, esse tipo de som é caracterizado por ter uma ampla faixa de frequências que se assemelha ao som constante de uma cachoeira distante. O ruído marrom é considerado uma das cores de ruído mais relaxantes, pois possui um equilíbrio de frequências que é agradável ao ouvido. Ele é frequentemente usado em ambientes de trabalho para mascarar outros sons e criar um ambiente mais calmo e focado. Além disso, o ruído marrom é útil para estudantes que precisam de concentração durante a leitura ou estudo, pois ajuda a bloquear distrações sonoras. Muitas pessoas também acham o ruído marrom útil para meditar, pois o som constante pode ajudar a acalmar a mente e promover um estado de relaxamento profundo. O ruído marrom também pode ser benéfico para pessoas que têm dificuldade para dormir, pois ajuda a mascarar outros sons que podem interferir no sono. Acredita-se que o ruído marrom tenha propriedades calmantes que podem ajudar a diminuir a ansiedade e o estresse. Este tipo de sonambiente é frequentemente reproduzido por meio de dispositivos eletrônicos, como alto-falantes ou aplicativos de celular. Uma das principais vantagens do ruído marrom é que ele é contínuo e não possui padrões distintos, o que o torna menos propenso a causar distrações. Ao contrário de outros tipos de ruído, como o ruído branco, que contém todas as frequências em igual intensidade, o ruído marrom possui uma queda suave nas altas frequências, tornando mais suave aos ouvidos. O ruído marrom também pode ser usado para ajudar bebês a dormir, pois a repetição do sonambiente pode imitar o ambiente uterino e proporcionar uma sensação de conforto. A popularidade do ruído marrom cresceu nos últimos anos, com inúmeros vídeos disponíveis no YouTube e aplicativos dedicados a fornecer esse tipo de sonambiente. Se você está procurando relaxar, concentrar-se ou melhorar seu sono, experimentar o ruído marrom pode ser uma opção simples e eficaz. Além disso, o ruído marrom pode ser facilmente incorporado à sua rotina diária. Antes de usar o ruído marrom para ajudar no sono, certifique-se de criar um ambiente adequado, com um quarto escuro e confortável. Muitas pessoas acham o ruído marrom uma ferramenta valiosa para aumentar a produtividade e a concentração, especialmente em ambientes barulhentos ou caóticos.